Pelas andanças da vida, um fato estranho me aconteceu. Eu vinha pelas estradas mineiras, quando de repente um rapazinho na minha frente apareceu. Perguntou: Marcelo Augusto, aqui do seu lado eu posso sentar? Eu disse: tenha bondade. Eu achei que iria sozinho à Bahia, e como é triste sozinho a gente viajar. Ele sentou do meu lado e começou a conversar. Disse: eu sou de Piritiba, cidade vizinha da sua, mas hoje eu fiz uma partida e a verdade é simplesmente nua e crua. Eu sou amante dos cavalos, talvez você lembre de mim. Eu já corri argolinha, participei de cavalgada. Eita, que saudade que eu tava de botar um cavalo no prado e ver ele sumir e eu começar a sorrir. É, meu amigo, há alguns dias, em um treino, meu animal comigo caiu. Eu fui hospitalizado e foi quando eu recebi a notícia. Infelizmente, o meu corpo partiu. A notícia para mim foi difícil de escutar, pois eu tô deixando uma esposa, pai e mãe, uma família linda, amigos, uma nação vaqueira, tanta gente para trás que eu nunca vou deixar de amar. Mas é, quando eu abri os olhos, eu estava na divina morada. Nossa Senhora Aparecida, a madrinha dos vaqueiros, era quem me recepcionava. Tinha uma pista de argolinha que estava pronta para mim correr. E um locutor chamando a senha. Vai descendo nesse momento, movimentando. Vem o Pedro Ivo, ele que representa o chão de Piritiba. Vem descendo, agita o lado, movimenta, vem logo, Pio. Foi quando eu percebi que tinha acabado de morrer. Pois é, Marcelo Augusto, leva um abraço meu para todo o povo de Piritiba. Fala para meu pai que um dia do seu aniversário ele não tenha como uma tristeza pela minha partida, porque hoje eu estou do lado de Deus e também da Nossa Senhora de Aparecida. Saudades de você, Pedro Ivo, saudades de você, meu. Saudades da sua risada, saudade do seu aperto de mão. Por isso, por onde eu estiver, irei sempre lembrar seu nome, meu querido amigo, vaqueiro irmão. Milhares de pessoas participando.